Olá, galerinha! Tudo bom? Tudo bem com vocês? Hoje eu vim aqui contar uma historinha muito legal. A lenda da fogueira de São João. Pois estamos no mês junino, o mês das festas caipiras. E devido ao imprevisto do Covid, nós não temos na escola mais. Por enquanto. Por isso, eu vim aqui contar uma historinha muito legal para vocês. Então, vamos lá! Todos atentos? 1, 2, 3 e... historinha! A lenda da fogueira de São João. Reza a lenda que Isabel era muito amiga de Maria e por isso era costume de se visitarem uma a outra. Um dia, Isabel foi à casa de Maria, mãe de Jesus, e contou-lhe que em breve ela iria ter um filho, que se chamaria João Batista. Maria então perguntou: como poderei saber do nascimento dessa criança? Isabel respondeu: vou acender uma fogueira bem grande, assim você poderá vê-la de longe. Mandarei também erguer no mastro uma boneca sobre ele. Isabel cumpriu a promessa. Certo dia, Maria viu ao longe uma fumaceira e depois umas chamas vermelhas. Foi então à casa de Isabel, encontrou o menino João, um bebezinho lindo e tão fofinho, que nasceu exatamente no dia 24 de junho. Por isso chamamos a lenda da fogueira de São João.